Então tá aí, galera, dia de jogo, semifinal aí do Mundial de Clubes, Palmeiras contra Guangzhou Evergrande. Palmeiras vem no seu 4-2-3-1, Guangzhou vem no seu 4-4-2, com Ricardo Goulart, Elkson, Anderson Talisca aí conhecidos da torcida brasileira. Vamos lá, autoriza o árbitro, bola rolando, tá valendo! Lá vem o Palmeiras, vem avançando. Olha o passe, Luiz Adriano recebeu, bateu pro gol! Gol! É do Palmeiras! Luiz Adriano abre o placar pro Verdão! Lá vem o Guangzhou, falta. Lá vem a cobrança da falta, olha o toque de cabeça! Gol do Guangzhou Evergrande! Zhang empata o jogo para a equipe chinesa! Rony, Gustavo Gomes, Rafael Veiga, tenta o passe para o Rony, tocou mal. Vinha, faz a roubada de bola, vai avançando. Fez o passe pro Scarpa, roubou a bola, Scarpa bateu, gol, é do Palmeiras, Gustavo Scarpa, põe o Palmeiras de novo na frente. Lá vem o Guangzhou, vai trocando passes, tenta ali tirar a bola, voltou Gustavo Gomes, a batida, espalma Everton. É escanteio, vamos tirar a bola daí, lá vem cruzamento de escanteio, chute pra fora. Vamos para o segundo tempo, de 2 para o Palmeiras, 1 para o Guangzhou. Olha a roubada de bola. Olha aí, Gabriel Menino, é pra fazer. Pra fora! Inacreditável Futebol Clube! Vai entrar aí Verón e Patrick de Paula. Lá vem falta ali pro Guangzhou, bateu pro gol, bateu pra fora. Lá vem o Guangzhou, vem chegando. E lindo drible, olha aí, invadiu a área, bateu. Golaço! Gol! É do Guangzhou! É de Elkson! Empata o jogo para a equipe chinesa! Scarpa faz o lançamento pro Luiz Adriano de primeira, espalma o goleiro. Verón brigou, disputou, ganhou, perdeu a bola. Olha o toque ali, Luiz Adriano de primeira, espalma o goleiro. Vai terminar aí o jogo, vai pra prorrogação. Patrick de Paula tenta o passe pro Veiga. Veiga volta a bola ali com o Guangzhou e termina o jogo. E vamos aí para a prorrogação. Autorizou o árbitro, bola rolando, tá valendo. Vamos para o segundo tempo da prorrogação. Primeiro tempo sem nada de especial. Olha aí, lá vem o Palmeiras, roubada de bola. Aí o passe pro Luiz Adriano. Luiz Adriano, lá vai batida pra fora. E vai terminar a prorrogação. Vai pros pênaltis. Vai Luiz Adriano para a primeira cobrança. Capricha, garoto. Luiz Adriano partiu, bateu e é gol. Gol do Palmeiras. Elkson vai na cobrança. Capricha, o Everton partiu. Elkson bateu na trave. Na trave. Lá vai aí a batida, Gabriel Menino partiu, bateu e é gol do Palmeiras. Ricardo Goulart, ex-Palmeiras. Vamos lá, Ricardo Goulart partiu, bateu pra fora. Seu Rafael Veiga partiu, bateu e é gol do Palmeiras. Vamos lá, é agora o Everton. Se pegar, tá classificado.
Lá vai o Guangzhou para a partida. Partiu, bateu, é gol do Guangzhou. Vai ali para a decisão o Gustavo Scarpa. Lá vai o Gustavo Scarpa. É agora, é para decidir. Partiu, bateu, é gol. O Palmeiras está na final do Mundial de Clubes. O Palmeiras vai esperar agora o seu adversário. Bom, galera, e o Atlético já se movimentou aí no mercado da bola, né? O mercado tá aberto, contratou aí bastante jogadores, né? E vai pro Mundial de Clubes assim, né? Então é isso, vamos aí pra semifinal, né? Então tá aí, galera, dia de jogo semifinal do Mundial de Clubes. Tigres do México contra Atlético de Madrid da Espanha. O Atlético vem no seu 4-2-3-1, o Tigres no seu 4-2-3-1 também. Vamos lá para o jogo. Autoriza o árbitro, bola rolando, tá valendo. Vargas, vai carregando Vargas. Olha o passe na frente, olha o passe na frente, lá vai a batida pro gol. Gol! É do Atlético! Coqui abre o placar para o Atlético de Madrid. Vargas, Vargas, olha o passe na frente, é para o Suárez, capricha, Suárez bateu, gol, é do Atlético, Luizito Suárez. Amplia o placar para o Atlético. Olha aí o passe para o Vargas. Vargas vai carregando Vargas. Vargas tocou na frente. Lemar cruzamento. Falhou o goleiro. Olha o gol. Gol. É do Atlético. E é gol de Saúl. É goleada, é passeio pra cima do Tigres. Vamos para o segundo tempo de 3 para o Atlético, 0 para o Tigres. Lá vem o Atlético chegando. Olha o passe, é pro Vargas. Lá vem Vargas, clareou pro chute. Espalma, Guzmán. Voltou, a bola fica ali com a equipe do Atlético. Vai trocando muito bem o passe. Olha o Vargas, isolou. Olha o passe ali pro Vargas de novo. Só dá Atlético no jogo. Lançamento na frente. Olha aí, vai tentar o cruzamento. Falhou, tentou de novo o cruzamento. Voltou, a bola fica com o Vargas. Vargas vai tentar no cruzamento. Falhou de novo, olha o cruzamento. Olha o Guzmán, falhou, olha o gol. Gol! É do Atlético, é gol de estreante, é gol de Richarlison para o Atlético. Olha o passe ali, é o Atlético dando um show de bola. Olha o Vargas, bateu para o gol, espalma, Guzmán. É escanteio que favorece o Atlético. Olha o cruzamento de escanteio. Falhou o Guzmán, olha o Vargas. Gol! É do Atlético de Madrid. Vargas, oportunista na falha do goleirão. Olha aí, o Vargas pressiona, vai terminar o jogo 5 para o Atlético, 0 para o Tigres. Ganhou a bola e termina o jogo. O Atlético está classificado. Então tá aí, galera, dia de jogo, dia de final de Mundial de Clubes. Autoriza o árbitro, bola rolando, tá valendo. E lá vem o Palmeiras chegando logo de início. Lá vem o Palmeiras, menino, fez o passe. Recebeu, invadiu a área, bateu. Oblak! Defendeu o Oblak, lá vem o Palmeiras de novo. Lá vem o Palmeiras, vem chegando. Olha aí, é falta nele. Lá vai para a cobrança da falta ali o Felipe Melo. Capricha, garoto, lá vai Felipe Melo. Bateu pro gol, bateu pro gol, bateu pra fora. Lá vem o Palmeiras de novo. Lá vem o Palmeiras com sede de vitória. Lá vai ali para
Partiu, bateu pro gol nas mãos do Black. Tripper fez o passe. Olha o toque ali pro Vargas. Já deu de primeira, já deu de primeira. Lá vai a batida pro gol. Pra fora! Inacreditável a chance que Luiz Soares desperdiça. Vargas, lançamento na frente. É pro Saul. Tocou pro Vargas. Lá vai a batida. Espalma o Everton. Toque de cabeça. Impedido. Impedimento aí do Luizito Soares. E o Vargas pedindo a bola. Já recebe ali o Vargas. Olha o Vargas. Lançou na frente. Recebeu, ganhou, bateu. Espalma o Everton. Tripper. Fez o passe, é pro Vargas. Lançamento na área, recebeu, tocou de cabeça. Espalma o Everton, inacreditável, tá pegando tudo. Olha o cruzamento, olha o Vargas, tirou, voltou, é gol! Gol! É do Atlético! Luiz Soares! E vamos para o segundo tempo, vem substituições aí no Palmeiras, vai saindo o Patrick de Paula para a entrada de Matinhas, vinha, vamos lá, autoriza o árbitro, bola rolando, tá valendo! Vargas domina, bota na frente, olha o passe na frente, é pro Soares, recebeu, invadiu a área, bateu! Gol! É do Atlético! Luizito Soares amplia o placar pro Atlético. Olha o Palmeiras, vem tentando chegar, diminuindo aí o resultado. É escanteio que favorece o Palmeiras. E vem três substituições aí no Atlético. Tá vindo na cobrança do escanteio. Olha o cruzamento. Voltou, tirou ali de cabeça. Olha o Vargas, já avançou pedindo no contra-ataque. Olha o passe, é pro Vargas. Recebeu, lá vai ele pra disputar na corrida. Passou do primeiro, olha o Vargas. Invadiu a área, deu um tapa de cobertura. O Everton, sensacional! Olha aí, a bola ficou com o Vargas de novo. E lá vem Vargas. Ele contra dois. Já passou do primeiro. Já passou do segundo. Olha o Vargas. Invadiu a área, bateu. Gol! É do título! É gol de Vargas para o Atlético de Madrid! ...88 vai terminar o jogo, o Atlético é bicampeão mundial. Olha aí, Tripper ganhou, tocou e termina o jogo. O Atlético conquista mais um Mundial de Clubes.